Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Desafio. Ah, se deu mal. Vai ter que dizer Bloody Mary no banheiro. Quem é a Bloody Mary? Ela é uma bruxa. Se você diz o nome 3 vezes na frente do espelho do banheiro, ela aparece e arranca seus olhos. Bloody Mary. Que coisa mais idiota. Bloody Mary. Bloody Mary. O que acha que houve realmente com esse cara? É o que vamos descobrir. O jornal diz que a filha o encontrou. Diz que os olhos dele sangravam. Não, aconteceu por minha culpa. Querida, não foi. Antes dele morrer, eu disse. Disse o quê? Bloody Mary 3 vezes no espelho do banheiro. Ela arrancou os olhos dele, é o que ela faz. Não foi assim que o meu pai morreu, não foi sua culpa. Incrível. Em todos os lugares, no país inteirinho, as crianças brincam de Bloody Mary e que eu saiba, ninguém morreu disso. Vai ver que nos outros lugares é brincadeira, mas aqui aconteceu mesmo. O lugar onde a lenda nasceu. Vai ver, a Lily tinha razão. Talvez Bloody Mary pegou ele. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Ela foi encontrada no chão do banheiro. E os olhos dela, eles sumiram. Gary Bryman. O Gary Bryman era um menino de 8 anos. 3 anos atrás, ele foi atropelado e o motorista fugiu. Jill dirigia aquele carro. Linda Shoemaker. Tá. Linda era minha mãe. Ela tomou uma overdose de pílulas. Foi um acidente. Agora podem ir embora. Dona, olha só. Saiam da minha casa! Nossa. Será que o pai dela matou a mãe dela? O jeito da Mary escolher as vítimas tem um padrão. Eu sei, pensei a mesma coisa. O Sr. Shoemaker e a fuga da Jill. Os dois tinham segredos com morte. E se você tem um segredo daqueles horríveis onde alguém morreu, a Mary vê e vem castigar você. Bloody Mary. Não. Bloody Mary. Bloody Mary. Viu? Não aconteceu nada. Houve alguma coisa, não foi? Na sua vida, alguém se machucou. Eu tinha um namorado. Uma noite, nesta casa, nós tivemos uma briga. E ele disse: Charlie, se você sair pela porta, eu vou me matar. Sabe o que eu respondi? Eu disse, vá em frente. Que vamos ter que acabar com ela. Atrair a Mary para o próprio espelho. E então destruí-lo. Quem vai atraí-la? Eu vou. Você matou Jesse. Não é ela, verdade. Quem você é? Mas ainda não é. Os pesadelos que você tem. A Jessica morreu gritando. Você matou todas aquelas pessoas. Você matou. Obrigada, Charlie. A morte do seu namorado. Já tá na hora de você se perdoar. Não importa o que fez. Não poderia ter impedido. Coisas ruins às vezes acontecem.